Com cara de sono depois do frango. Muito frango temperado, irmão? Você é louco, mano. Meu Cristo do céu. Franguinho na panela. Tem franguinho na panela. Deus abençoe. Bom, ficou o hino registrado aqui. Deixamos o hino registrado. O saideira já? Vai dar dois hinos só então? Tocado, irmão? Tem que acordar meio-dia. Essa foi ótima. Acordar meio-dia é o melhor. Tá com paciência pra filmar um outro ou tá de boa? Sério? Tá tranquilo, Marrafa? Não, vai passar de 15 minutos. Tá tranquilo? É de 10 a 15 minutinhos. 10 a 15 minutinhos. É 8 versos, hein, mano? Ah, tocamos 3 hinos, mas 8 versos?
Thank you.
Thank you.